Esta semana nós vamos falar sobre as farinhas aqui de Verde House, né, Bruno? Isso. Aqui a gente tem uma grande linha de farinhas também, como vocês podem ver aqui: farinha de coco, farinha de limão, farinha de tomate, farinha de mamão, farinha de maçã. Escuta, farinha de limão. Desculpa interromper, mas farinha de limão. Sim. Elas podem ser feitas tanto para bolo como para bolachinhas, que pães. Máximo. Sim. Tem uma Muito grande. legal. Farinha. Olha, eu estou vindo aqui de tomate. Sim. E temos ali do outro lado também farinha de maçã. Que legal. Aí você, para fazer ela, você tem que misturar com a farinha branca, porque ela assim não dá liga para fazer o, o produto que você quer. Né? Entendi. Mas olha, muita, muitos tipos de farinha, gente. Farinha de maçã, farinha de laranja, de mamão. Olha, que máximo isso. Muito legal, Bruno. E também sempre na quantidade que o cliente desejar. Sim. Sim, sempre na quantidade que ele quiser. A gente pega quanto vocês quiserem. Vem para cá e venha se deliciar com todas essas novidades aqui de Verde House.